D é Delta, né? É Delta, né? Delta. Você entende mais disso aí, mas eu tenho um grande amigo que é piloto também, então ele fala bastante nesses códigos. É, piloto de avião. É. Como é que é o primeiro? B aí? É B? Bravo. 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 Bravo, o que depois? A, B, C, Charlie. Charlie. D, Delta. E, Echo. T é Tango. F, Fox. P é Papa, né? P é Papa. Ele já tá mudando tudo de assunto aqui, né? Você não sabe nem o que é o seguinte, Rafael Sanches, você tá bem, meu irmão? Vem pra cá aqui agora, já acabou meu fôlego, acabou minha força, já não tenho mais nada aqui, tá só o pó da gaita. Só o pó da rabiola, só o assento do pó da rabiola. Então você quer dizer que os caras mandaram, como que é mesmo o nome do diretor de prova? Michael Masi. Michael Masi, ele foi mandado embora. Eu não sabia disso. Eu chamei um intervalo comercial falando que o cara estava na iminência de pular, mas ele já pulou. Pulou, rapaz. Pulou. Diretor de provas, ex-diretor de provas da Fórmula 1, principalmente, né? Foi mandado embora principalmente por conta daquela polêmica no GP de Abu Dhabi, né? Fio, assim, lógico. Todas as equipes tinham contato com o diretor de provas, que eles liberaram nesse ano, inclusive. Até o ano passado não podia ter contato direto. O diretor de provas, ele era blindado, uhum, justamente para não ficar sofrendo essa pressão, né, Rafael? Lógico. Durante a corrida ainda mais, perdão, né? Agora eles liberaram por quê? Netflix, caramba, 4, popularizaram a Fórmula 1, acesso às redes sociais. A Fórmula 1 está vivendo um novo momento. Só que deram, né? Acesso que virou casa de leilão, virou, entendeu? Liga, pressão por rádio. E a conversa que ele teve com o pessoal da Red Bull não é postura de um diretor de prova. Ó, dá pra gente voltar agora, ó. Dá pra colocar uns retardatários pra passar o Hamilton. Se quiser, ainda dá pra ter corrida. Pô, se quiser, dá pra ter corrida, velho. Parece aquilo que eu te falei agora, né? Fulano tá ganhando demais. A partir de agora, as vitórias dele valem 5 pontos. Menos pontos. Ó, o diretor de provas, ele tem... Qual que é a função do diretor de provas, Diogão? A função do diretor de provas, nesse quesito, é bem limitado, viu? É o diretor de provas que tem o poder, por exemplo, de dizer se o safety car entra ou sai, e depois que entra, quando sai. Uhum. E também, se os retardatários vão poder ultrapassar ou não. Tudo vai depender do quê? Do que motivou a entrada do safety car. Porque quando você libera o retardatário para passar e descontar a volta que ele está atrás, os caras vão moer no pau. Uhum. E lá na frente pode se envolver no acidente. Perde a razão do safety car estar ali. Sim. Então, nem sempre é liberado para os retardatários ultrapassarem. Só que no regulamento da Fórmula 1, isso daí eu li o regulamento, não é que eu ouvi dizer. No regulamento é explícito. Ele tem duas opções. Ou fala, está liberada a ultrapassagem de retardatários para descontar a volta, ou não está liberado. Ponto. Liberou, tem que esperar todo mundo passar. O que ele fez? Passa quem está entre o Hamilton e o Verstappen. Passou aquele ali, para, agora não pode mais. Isso ele inventou. Aí deu ruim. No momento que ele inventou isso daí, acabou, passou a mão na cara do Hamilton. E repare que o Hamilton sumiu do mapa. Uhum, ele só voltou agora. Dele. Voltou agora quando a Mercedes já anunciou recomeçando, né? Exatamente como a Ayrton Senna fez em 89. Ayrton Senna veio pro Brasil de férias. Ficou de boa. Deu uma entrevista, jogou um caminhão de M no ventilador, falou o seguinte: o presidente da FIA tá por intenções patriarcas, ou então por outras que a gente não sabe qual é. Né, resolveu agir em favor do Prost e sumiu na brincadeira. E o parquinho pegou fogo. E agora tá pegando fogo de novo. Pois é. Mas assim, a Fórmula 1 tinha que tomar uma providência, o Sanches. Senão ia ficar muito feio. Tomou. Muito feio. Daqui a pouco a gente vai falar mais de Fórmula 1. E vão restringir o acesso dos donos, dos diretores de equipes para o diretor de prova. Esse ano que vem, ano agora, não pode mais. Né, não pode mais. Pois é. Eles cortaram. Daqui a pouco a gente vai falar mais de Fórmula 1. A gente vai falar dos pneus, né? Da novidade dos pneus, que a gente deu uma pitadinha ontem. Menos borracha na lateral. Isso aí, daqui a pouco tem VT sobre isso. Mas agora vamos falar do Tubarão, que joga hoje contra o União de Francisco Beltrão. Opa, jogo importante. Último treino ontem, o Silvano Brito acompanhou. Faltam apenas 4 jogos para o fim da primeira fase do Campeonato Paranaense. O treino aberto desta quarta-feira foi o único antes do jogo contra o União, às 8 horas da noite de hoje, válido pela 8ª rodada. 2 mudanças estão previstas para a partida. O volante Johnny Lucas, que estava suspenso contra o Paraná, e o atacante Mateuzinho, que também deve voltar ao time titular. O atacante Douglas Coutinho, que começou bem e marcando gols nos primeiros jogos, não tem mantido mais a mesma produção. Mesmo com os desacertos em campo, ele garante que o clima entre o elenco é bom.
e que o time busca aproveitar melhor as oportunidades. Ninguém tá aqui, né, para querer perder, né? Todo mundo quer ganhar o jogo e todo jogo eu quero fazer gol todo jogo, mas não é todo jogo que eu faço gol também. Então, é uma coisa assim bastante delicada, mas em momento algum, mesmo com esse resultado negativo, o mais importante é que o nosso time não está se desesperando, ninguém está apontando o dedo para achar culpado um para o outro. O Leque é o sexto colocado com 11 pontos. O Tubarão era o líder até três rodadas atrás, mas não vence há quatro jogos. Foram duas derrotas e dois empates. O técnico Vinícius Eutrópio destacou que os últimos jogos foram com times bem preparados. E apesar das cobranças, o Alves Celeste se destacou na posse de bola e no bloqueio. Nem posso falar que porque os três resultados, três vitórias, estavam ótimos, porque não estavam, obviamente. Eu sou bem tranquilo com relação a isso. E nem agora a gente deixou de evoluir. Então, principalmente em posse de bola, né, e chegadas nos últimos dois jogos, foram 30 finalizações e 40 cruzamentos. O que, que a gente precisa afinar? Obviamente, o penúltimo e último passo para transformar isso em gols. O União de Francisco Beltrão, desde o início da competição, ocupava a última posição entre os 12 times que estão na disputa. A subida para a décima colocação veio na rodada passada, quando ganhou de virada, marcando 3-2 contra o Rio Branco. Com isso, saiu da zona de rebaixamento. A disputa com o Beltrão deve ser forte. O time adversário vem com tudo em busca de vitória para não ficar na zona de rebaixamento. Os jogadores do Leque precisam, além de muita atenção, também marcar gols. Dentro desses quatro últimos jogos nossos, que eu divido aí nesse último bloco, né, talvez seja o jogo mais perigoso. Né? Esse é o jogo mais perigoso, porque a gente não pode ter atitude nenhuma que não seja o respeito por eles e faca entre os dentes para que a gente possa transformar teoricamente o nosso jogo em casa, os nossos dois jogos que eu citei aqui de oportunidades, para converter isso em vitória. Jogão, como o Vinícius Eutrópio falou, jogo perigoso hoje, né? União vem lá de baixo, foi lanterninha, mas agora ganhou a primeira, tá querendo subir, sair, se distanciar da zona de rebaixamento, perigoso. Quantos times no campeonato? Para são isso? 12 times, Jogão. 12. Quantos que caem? Dois caem, os dois últimos. O Londrina está em sétimo agora. Nesse momento em sétimo, né? Depois já passaram todos os jogos da rodada que a gente vai mostrar já. Ah, tá. É que depende do jogo ainda de hoje, né? Pode, se ganhar, pode até terminar a rodada em quinto. Opa, já é menos mal. Já. Muito cedo para falar em rebaixamento, Fugar. Vixe, sossegado? Nesse momento, totalmente fora de cogitação, Diego. Tá bom. Viu, Carlos Bebete, um abraço pro Carlos Bebete. Não é Bebete? Hã? Dedete. Você tá de brincadeira. É Delta, Eco. B de bola. Então, eu falei B de Bebete, tá certo? Bedete. É Bedete. É. Carlos Bedete. Ô, para aí, ele vende lanche pra você? O que, que é que você tá pedindo tanto pra mandar abraço? Aliás, já pediu três vezes já. É parceiro da Zona Leste. Deve vender alguma coisa, algum tipo de cachorrado que os caras fazem das nossas costas aí, ô, Rafael. Certeza. Um abraço, Carlos. Um abraço, fotógrafo aí. Manda uma foto pra nós de graça de vez em quando.